A Squintjam se apresenta a Brigada 8. Estrelando Jim Davis. E Lang Jack. Vocês estão vendo uma brigada de salvamento em ação. Uma das 27 iguais adidas ao Corpo de Bombeiros da comarca de Los Angeles. 5,5 milhões de pessoas nesta área dependem de sua habilidade de agir rápida e eficientemente em qualquer emergência. Este filme é dedicado a todas as brigadas de salvamento dos Estados Unidos e aos homens que arriscam suas vidas diariamente para salvar as dos outros. Voltaremos dentro de alguns instantes apresentando-lhes a história deste emocionante salvamento.